you. Don't you know we're all overtaking me? I just know that until I am a ready daddy, I am always ready to play your game without you. What is daddy? That's all. E aí, pessoal, tudo bem? Bom, hoje, acho que é segunda. Ai, tô tendo que dar meu fone de ouvido aqui no negocinho. Hoje é segunda-feira, e o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer uma limpeza em casa. Limpar a casa toda. E eu tô fazendo almoço. E eu preciso ir na caixa ainda. Então eu vou dar uma varrida de pano. Não vou ser de vassoura. Aí depois eu passo um pano rapidinho. Então. Aí eu tô fazendo almoço. Eu tô com fome. Agora é 1h11. Aí meu namorado tá levando minha sogra agora pro médico e depois ele vai fazer o exame, fazer a renovação da CNH. Ai, preguiçinha. Então, agora eu vou limpar a casa, passar de um pano e vocês vão me acompanhar, né? Que bastante gente gosta de arrumação de limpeza de caixa. Então é isso que eu vou fazer. Nossa, tá um solzinho gostosinho. Hoje. Aqui a pessoa. Essa pessoa tá suja. Essa pessoa também tá suja. Toda vez que você tá suja. Peraí, deixa eu limpar e mostrar pra você. Aqui a pessoa. Essa vasilhinha. Vasilhinha. Ah, tá dormindo. Milagre, né, calma? Milagre que você tá dormindo. A daqui também tá dormindo. E é isso. Quero varrer a casa. Meu quarto tá amazando faz tempo. Olha o tanto de coisa. Tem aqui, que tem ali. Que tem aqui de novo. E só pra lata de bolo. Meu quarto tá uma bagunçona mesmo. Aí comprei esse shampoo aqui pro meu namorado, que tava pedindo. Pedindo não, né? Na verdade tava caro. Aí eu comprei na Shopee. Por R$15. Que vermelho. Muito mais em conta. De graça. Aí eu comprei uma calça, porque ninguém obrigou a comprar uma calça, porque a calça tava um ó. Tô juntando aqui. Ai, tem que tirar os negócios aqui, gente. Mas eu não tenho paciência, não tá, não. Mas será que até que eu tenho que tirar, porque eu não tenho o que fazer. Mas você não tem muita paciência, não. Sem paciência, calma.
Gente, gente, esse mesmo vai ter que ficar. Não, Vitor, vem. Nada. Comigo. Só pra dar uma varrida mesmo que você já limpou. Só pra tirar a sujeirinha. Mas eu vou por vocês. Foda que aqui escorrega, né? Aí, quanto da cachorra já? Misericórdia. Ai, tente de pelo da cachorra. Misericórdia. Será que vai parar? Vamos ver se vai parar. Se não parar, ferrou. Aqui tem um monte já também. Também que fazer meio canto. Enfim, passei uma vassoura. Daqui a pouco eu passo mais um pano no chão. Terminando a comida. Papazinha. E é isso. Pontinho. Fiz um macarrão de alho frito, presunto e queijo. E agora eu vou acabar. Bom, agora eu já limpei a casa. Agora eu vou na caixa, que eu preciso tirar meu FGTS. Tô usando esse produtinho aqui, ó. Chegou recentemente. Que ele é um super poderes, vitamina C pura. Máscara pro rosto e pro corpo. Tem pantenol, colágeno. É isso. Tá, então vou usar agora e já vou sair de casa. E chegou o fone de ouvido do meu namorado.
Chegou umas outras coisas ali também. E é isso.